segurança. Nós realizamos reuniões de segurança previamente com as autoridades de segurança, seja a nível estadual, seja a nível federal. No último dia 10 de setembro, a primeira reunião em Campina Grande e no último dia 14, uma reunião com os juízes da região de Sousa. De forma que as autoridades de segurança apresentaram seus planos de segurança, já com todo o contingente policial e estrutura de logística que será empregada nas eleições agora de 2010, né, há toda uma operação montada visando, primeiro, dar garantia de segurança ao pleito, segundo, coibir os abusos, os excessos, os crimes eleitorais. Né, de forma que nós estamos tranquilos. Né? Esse ano, corregedor, a gente observou que a Paraíba foi um estado campeão na solicitação pedindo impugnação de candidaturas. A que se deve isso, na realidade? Veja que a candidatura, ela pode ser... Ela é legitimada a partir do deferimento, ou seja, é preciso que estejam presentes condições de elegibilidade. O candidato, ele tem que apresentar determinadas condições, né, que são necessárias à sua candidatura. Mensagem que o senhor daria ao eleitor que vai sair de sua residência no próximo domingo para escolher, portanto, seus representantes nas eleições desse ano? Se me permite, duas mensagens. Uma não é para os candidatos, né? Prudência e bom senso na reta final. Não é? Há espaço suficiente para todos os candidatos, todas as coligações, de forma que eles possam legitimamente pleitear o seu voto. E a mensagem ao eleitor é que ele exerça o seu dever cívico de votar e o faça de forma livre, de forma consciente, na certeza de que o voto é dele e ele deve exercê-lo, né, com toda a sua plenitude, porque assim o fazendo, ele estará verdadeiramente exercendo a cidadania. Esperamos que ele saia de casa no dia da eleição, que ele vote, né, que ele compareça às urnas, para que a gente possa dar um exemplo cívico, né, de eleições plenamente realizadas e com tranquilidade no próximo dia 3.